Meu nome é Márcio Meira, sou bispo da Igreja Anglicana no Brasil, diocese de João Pessoa. Sim, eu estou na cidade de João Pessoa, o lugar onde eu nasci. E um lugar também em que grandes acontecimentos mudaram a história da minha vida. E este é o palco onde os grandes acontecimentos mudaram a trajetória da vocação de Deus para a minha vida. Eu estou na Igreja Anglicana da Ressurreição, o lugar onde eu disse sim a Jesus. Sim, foi nesse lugar em que eu confirmei a minha fé, me tornei um anglicano. Disse sim a Jesus e ao seu chamado pastoral. Aqui eu fui ordenado diácono, presbítero. Neste lugar eu também me casei com a pastora Linda. Neste lugar eu tive a grande alegria de pregar o meu primeiro sermão. Foi aqui em que grandes acontecimentos que mudaram a minha história foram simplesmente palco para grandes mudanças. Eu falo de mudança porque, infelizmente, no decorrer da história, a grande denominação episcopal no Brasil se desviou da palavra de Deus e, por causa disso, acabou entrando em um liberalismo teológico, um revisionismo, onde se afastou da presença de Deus e da sua santa palavra. E por causa disso, nós nos posicionamos, ficamos firmes na fé e acabamos perdendo esse templo na justiça, que hoje, como você pode ver, é um lugar abandonado, um point onde se vende drogas, aonde pessoas vivem na criminalidade e aonde muita coisa ruim, que não muda mais a eternidade em ninguém, está acontecendo. Venha conhecer um pouco dessa história. Esse foi o lugar onde eu tive o privilégio de pregar a primeira mensagem. Esse foi o local específico onde eu me ajoelhei com Linda e dissemos sim a uma aliança de matrimônio. Esse foi o local onde eu me ajoelhei diante da imposição de mãos do bispo e confirmei a minha fé na Igreja Anglicana. Também foi nesse lugar em que eu me ajoelhei recebendo a imposição de mãos do bispo Robson Cavalcante. E aqui eu fui ordenado diácono e presbítero. Essa igreja faz parte da história do anglicanismo aqui em João Pessoa. Mas, infelizmente, esse é o resultado quando uma denominação se afasta do centro da palavra de Deus. Tira Jesus Cristo da sua pregação e coloca tantas coisas como revisionismo hermenêutico. Nós estamos como Igreja Anglicana no Brasil, lutando pela ortodoxia. Continuaremos pregando a palavra, ainda que venhamos a perder templos maravilhosos, históricos como esse. Nós não vamos deixar de pregar a poderosa palavra de Deus que transforma vidas e que expande o seu reino aqui na terra.